Fala galera, bom dia, boa semana pra todos aí. Meu pai tá na área aí, pai. Bom dia para todos, boa semana. Isso aí. Bom galera, vamos lá tirar o cabeçote desse carro. Eu já tinha feito o diagnóstico antes. O defeito é cabeçote mesmo, né? E eu vou tirar ele hoje aí, logo cedo. Já vou iniciar tirando ele aí. Eu vou fazer um teste antes, tá galera? Pra mostrar pra vocês aqui. Olha só que coincidência. Esse Sandero, ele tá com o mesmo problema. Ó o Bola aí. E aí, Bola? Ele tá com o mesmo problema, o mesmo sintoma e o cliente tem a mesma reclamação. E os dois eu perguntei, tanto para esse cliente como para esse, se eles deixaram o carro ferver. Nenhum dos dois deixou, né? Então vamos tirar aí o cabeçote desse daqui. Esse que a gente vai passar o orçamento pro cliente, ele autorizando, a gente tira também. Eu vou mostrar para vocês o barulho que faz, ó. Dá partida aí, pai. Pode dar partida. Acelera aí. Tá vendo? Bate e pina. Aí, pai. Tá bom. Pode desligar. Ô, Bola. Entra aqui pra mim. Dá partida aqui pra mim, por favor. Esse aqui bate e pina. Eu vou mostrar pra vocês esse aqui também, ó. Que é a mesma coisa. Isso aqui ainda faz mais forte, ó. Bate pino também. Beleza, pode deixar aí. Tá vendo, galera? Mesma coisa. Agora eu vou fazer o CR nesse daqui, ó. Aí tá bom, pai. Pode deixar desligado aí. Tô com o osciloscópio aqui ligado na bateria. Então consigo capturar a queda de tensão com o osciloscópio aqui, ó. Tá vendo? A cada queda de tensão eu vou conseguir verificar aqui a compressão relativa do motor. Eu consigo ver a taxa de compressão. Consigo ver o que tá com boa compressão e ruim aqui, né, na verdade, ó. Vou dar partida aqui, ó. Vamos lá, partida. Aqui, galera, ó. A gente tem uma queda de tensão, tem que ter quatro cilindros, se repete. 1, 2, 3, 4, ó. Tá vendo? Tem 2 cilindros com baixa compressão. Aí esse aqui também, ó. 1, 2, 3, 4. Então se repete, a cada 4 se repete. A junta tá quebrada entre o cilindro e o outro. Não sei qual. Eu vou pegar só o cabo da bateria aqui, galera. Só o fiozinho, só para medir a bateria. A leitura vai ser a mesma, só que eu vou fazer aqui agora. Nesse daqui eu vou mostrar pra vocês. Ó lá, tá assim, né? Eu vou apertar o play aqui, ó. Beleza. Aí eu vou dar partida nesse daqui agora, ó. Vou dar partida. A mesma coisa. Ó. Mesma coisa, ó. 1, 2, 3, 4. Aí se repete. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Estamos com 2 carros aí com a junta do cabeçote quebrada no meio aí. Beleza? E aí eu vou fazer o seguinte. Vou medir a taxa de compressão aqui pra gente ver os cilindros desse e daquele ali. Daqui a pouco a gente volta aí. Bom, galera, vamos lá. Vamos começar pelo cilindro 1. Vou medir a taxa de compressão, né? Não precisava, tá, galera? Tô fazendo só pra mostrar pra vocês aí o vídeo aí, tá? Mas já sei que a junta tá quebrada entre o cilindro e o outro. Vou apertar aqui, ó, o botão para dar partida. Vamos ver aqui, ó. Primeiro cilindro deu em torno de 120. Eu vou apertar o pause e vou pro cilindro 2. Bom, continuando aqui no cilindro 2. Deu nem 100 PS. Vou apertar o pause e vou pro cilindro 3. Continuando aqui, ó. Vou pro cilindro 3.
Ó, galera, dá pra ver que aqui, ó, a compressão desse cilindro vaza para aquele ali, ó. Ó o barulho. Ó, não deu nada. Vou apertar o pause e vou pro 4. Bom, vamos pro cilindro 4 agora. Ó, não dá. Tá vendo? E você vê o barulho que faz isso aqui. A junta desse cabeçote aqui, ela quebrou entre o cilindro 3 e o cilindro 4. Tá bem aqui quebrada. Isso aí. Bom, galera, do Clio aqui, a junta tá quebrada. Vou tirar aqui o cabeçote, já tirei os parafusos. Ah, deixa eu pegar o... Pera aí, vou pegar uma chave de fenda aqui, ó. Pode filmar aí, ó. Aí. Dá uma descolada aqui. Vamos ver aqui se não ficou nada preso. Pera aí. Eu acho que não. Aí. Aí, galera, ó. No cilindro 3 e 4, né? Que nem eu falei, ó. Ó, quebrou bem aqui, ó. Dá pra ver aí, Bola? Dá, E oxe. aqui também a bichinha tá... Ó, como que tá aqui, Bola? Mostra aqui. Mostra aqui. Ó, bem judiado. Mas a falta de compressão entre esses dois cilindros, ó. Por isso que o carro... Olha, o osciloscópio não mente, ó. Tá vendo? Isso aí.